Elisa, seu Nonô tá te chamando. Mandou você descer. Você disse que eu tava dormindo. Eu falei. Mas ele disse que se tu não descer, ele vem aqui e romba a porta do quarto. Oh, meu Deus, logo hoje que o Tomás foi trabalhar, Frozinho. Olha, o Tomás saiu. Mas eu tô aqui pra te defender. Se ele te bater, eu juro por Deus, eu racho a cabeça dele. Olha, Frozina, se ele me bater, você chama a polícia, tá? E o corpo de bombeiro. Deixa comigo. Anselmo. Eu quero ficar só. Escuta. Você gosta mesmo da Elisa, né? O que você acha da minha proposta? Ah, não sei, seu Nonô. A situação é muito delicada. Bom, você vai receber uma grande herança, não vai? Isso é verdadeiro, não é? Claro, claro que é verdadeiro. Eu vou receber uma herança em bens e em dinheiro, mas eu não entendo o que isso... Então entenda, Gustavo, veja bem. Se você me der um dote, igual o que o Anselmo fez, o negócio está feito. Coisa não é assim tão fácil, não, seu Nonô. Por que não é tão fácil assim, Gustavo? Vai por causa da sua noiva, é? Não, por isso não. Eu e a Elizabeth, inclusive, brigamos agora há pouco. Ah, é? Formidável! Então caiu a sopa no mel. Se vocês brigaram, o noivado tá desfeito, você tá livre. Seu Nonô, eu admiro muito o senhor, mas acontece... Gustavo, pelo amor de Deus, Gustavo, senta aqui. Eu quero dizer a você o seguinte. Se você aceitar casar com Elisa, você vai me fazer duplamente feliz. Primeiro, porque você vai continuar aqui em casa. Segundo, porque você vai me dar um dote. Não, mas a Elisa não me suporta. O senhor não pode esquecer disso. A sua filha me detesta. Gustavo, escute bem. Eu ensino a Elisa a respeitar você. Gustavo, depois é muito vantajoso pra você. Porque você vai continuar morando aqui em casa, não vai precisar pagar mais pensão. É bem verdade que, como meu secretário, daí então você reduz um pouquinho o seu ordenado, não é? É, isso não pode ser resolvido assim, né, seu Nonô? Como se fosse uma transação comercial. Não sei, Elisa pode não aceitar. Não, mas ela vai aceitar, eu tenho certeza que ela vai aceitar, sabe por quê? Porque essa é a última oportunidade que ela tem de desencalhar, de não ficar solteirona. Ô, Gustavo, francamente, Gustavo, propondo a você um negócio da China, Gustavo. Você sabe que eu sou muito rico, Eu não sei por que você está hesitando tanto, Gustavo. Tá bem, seu Nonô. Senhor manda. Concorda? Concorda! Elisa! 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 Isso deveria ter acontecido ontem, quando ela recusou, Anselmo. Elisa, sua tartaruga! Você ontem recusou, Anselmo. Confirma? Eu não posso ter uma filha encalhada aqui, solteirona. Você vai ter que se casar. Eu não quero casar, papai. Mas vai ter que se casar. Vou me casar com a Mariana e você, pra onde é que vai? E você também não tem vontade. Eu quero que você se case e pronto. Eu tomei uma deliberação. Eu acho que o Gustavo é uma pessoa indispensável aqui em casa. É meu secretário, o meu assessor, meu guarda-costas. E, além do mais, é herdeiro de uma grande fortuna. Não é, Gustavo? Muito bem. Ele também me disse que acaba de romper o noivado dele. Por essas coisas assim abençoadas por Deus. Mas olhe pra mim, preste atenção no que eu tô dizendo. Você vai se casar com o Gustavo. Música.